E agora vamos ao comentário de política, com José Neumani Pinto. Olhe, fique bem preparado, porque no dia 17, a mão grande dos chefões das organizações partidárias, muitas delas criminosas, vai direto no seu bolso. Eles vão aprovar a lei do orçamento da União para o ano que vem com um fundo. Partidário para uma eleição municipal de 3 bilhões e 800 milhões de reais. Pareceu falsificação, um documento que apoiava isso e tudo, mas o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, acha que tanto faz ser dois, ou três, ou quatro bilhões de reais. Não é? Que a sociedade vai sempre ficar contra esse fundo partidário mas a democracia tem que ser financiada. A democracia tem que ser financiada, mas não custa bilhões. O que custa bilhões é a prostituição da democracia, o uso da democracia para o furto com apoio de poderes republicanos, entre os quais o Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados presidida por Rodrigo Maia, que é citado no propinoduto da Aldebreste, como Botafogo, o seu time do coração, e o do Senado, cujo presidente, Davi Alcolumbre, se recusa, terminantemente, a convocar uma CPI da lavatoga, que é exigida por 43 senadores, ou seja, mais de 50% do corpo de senadores. Né? Pois então, é o caso de se perguntar. Se esse dinheiro fosse dele, ele consideraria a mesma coisa, C2, C3 ou C4. Bilhões de reais. Mas o dinheiro é seu. Você sabe que não é a mesma coisa. Mas também você sabe que tem que suportar gente como essa nos poderes da República. Fazer o quê, né, companheiro? Pois bem, eu volto depois de amanhã, quarta-feira, direto ao assunto. Interno.